Vou continuar a leitura de Medeia, de Eurípides. Eu não sei exatamente onde eu estava, né? Mas eu tenho uma leve impressão de que parei nesta página aqui, né? Na página 101. Então, o coro diz: matas quem germinou no teu regaço? Medeia: é a mordida que fere mais o esposo. Coro: que fará de ti um ser tristíssimo? Medeia fala a uma serva: é vã a parolagem do entremeio. Não tardes em trazer jazão. Eu sempre te confio tarefas espinhosas. Mas se me tens em bom conceito, se és de fato mulher, esconde o intento. Sai a serva. E o coro diz: o ouro erecteide remonta ao imêmore. Dos numes descendem, oriundos de paragem sacra, inviolável. Nutre-os a sapiência, a mais ilustre, com passadas altaneiras, pelo éter lampadejante. Foi ali, dizem, que as 9 musas piérides geraram sublimes harmonia a loura. Reza a fama do Ceviso Belífluo, Cipres auria para ressoprar, terra acima, auras sucintas da ventania, doce arfantes, redolentes rosas na trança da guirlanda, manda amores ladearem Sofia a sábia, sócios no afazer da excelência plena, como a urbe de rios sacros, como o país que zela pelo amigo, te acolhe, junto aos demais, ímpia matadora de filhos. Vislumbra o cruor das crias, vislumbra o crime que praticas. Todas aos teus joelhos rogamos tudo, não carneis a prole. De que ponto da ânima o afã atinge os braços, ao avanço do arroubo hórrido contra o coração dos garotos? Como a mirada púbere manterás e lágrima, assina facínora? Impossível, ao rogo prostrado dos meninos, macular a mão imane, sem íntimo calafrio. Chega jazão. Não faça ouvidos moucos, a despeito de tua animosidade. Algum pedido novo te leva a me querer aqui? Medeia: retrato-me da ofensa que te fiz. O amor que entre nós dois preexistiu, talvez torne meu surto palatável. Ralhei de mim para comigo. És tola, a fúria do delírio te domina, zangada contra quem sopesa tudo, avessa a quem comanda este lugar, e ao teu marido, sábio no que faz a ti mesma, casando com princesa, mãe dos irmãos de quem és mãe. A cólera não cede, o Deus é prestimoso e sofres? Não te é familiar o exílio e os filhos? Desconhece o preço do vazio de amigos? Vislumbrei no alto mergulho a estupidez do meu ressentimento. Me apercebo do quanto te preocupas em nos propiciar parentes nobres. Errei ao me excluir do plano, ao não colaborar, ao não servir a noiva, sorrindo à beira leito. Somos como somos, mulher não é um mal, direi, tão só mulher. Não queira ser igual no mal, opondo a minhas criancices. Assumo meu equívoco, agora que aprimoro meus projetos. Vinde, filhos, saí da moradia. Num abraço, saudai junto de mim jazão, não mais alimentando ódio contra quem tanto amamos. A concórdia reina em lugar da prévia discordância. Tomai sua mão direita, posso ver a ponta da catástrofe, ai de mim. Terei o afago, filhos, deste abraço ao longo do viver?
Tristeza, o medo se me apodera em meu afã de pranto, não mais sujeita a briga com o pai. Meus olhos dóceis mal contêm as lágrimas. Coro. De meus olhos decai o pranto lívido, que a progressão do mal aborte agora. Jazão. Sou só louvor, mas não desdenho o que antes pronunciaste, pois é normal a fúria se núpcias de outra ordem se oferecem ao marido. Teu coração maduro se metamorfoseia, vês quem pensa melhor. Sinal de sensatez. O pai não carece de lucidez, meninos. Em Nume nos reserva a luz do epílogo. Presinto que acabeçareis Corinto com os irmãos. Encabeçarei Corinto com os irmãos. Crescei que eu cuidarei do resto, se os olímpios não me negam favor assim. Que eu possa ver meus filhos fortalecidos quando surge a rusga, robustos, caso um pústula me assule. Por que desvias o rosto fantasmal e o rio de lágrimas empapa as pálpebras? Minhas palavras surtem teus soluços? Medeia. Não, eu pensava só nos 2 meninos. Jazão. Não te preocupes, zelo pela dupla. Medeia. Longe de mim descrer, mas é do sexo frágil ser vítima do mar de lágrimas. Jazão. Por que te agita tanto a sina de ambos? Medeia. Sou mãe. Ao lhes rogares sobrevida, doeu-me a incerteza do destino. Mas falta eu te dizer outros motivos por que solicitei tua vinda. Ao rei convém o meu desterro. Algo bastante compreensível. Eu seria um óbice a ele e a ti também, ficando aqui, pois o estigma de hostil o trago em mim. Eis a razão de abandonar Corinto. Depende só de ti que os filhos cresçam. Pede a Creon a suspensão do exílio. Jazão. Verei se posso persuadir o rei. Medeia. Quem sabe a intervenção de tua esposa não demova Creon da decisão. Jazão. Boa ideia, sei bem como a convenço. Medeia. Se não difere de outra de seu sexo, mas não me furto a te prestar auxílio, pois ela obtém de mim a rutilância dos donaires, o pépulo esvoaçante, carro-chefe da moda entre as mulheres, e a grinalda, tecido em ouro. Eudêmone não é dona de um bem que os tem inúmeros, desposa um homem que sopesa tudo, e o adorno cujo dono foi o sol. Meu avô, dádiva dos seus, lhe oferto. Que um servo apanhe o cosmos dos adornos aos filhos. Toda atenção, meninos. Ao levardes a joia nada pífia à noiva altiva, meu brinde ao vínculo que se anuncia. Jazão. Tola, por que frustrar tuas mãos de dons? Imaginas que ao passo faltem péplos, ouro? Mantém contigo teus adornos. Se a noiva me reserva alguma estima, é por querer-me mais do que ao metal. Medeia. Erras. Dons dobram deuses. Ouro vale mais a gente que um rol de boas razões. Tem boa estrela, um nume agigantou anel princesa. A vida empenharia e ouro para poupar do exílio um filho. Entrai no lar dos plutocratas, filhos. Pedi à noiva de Jazão a reversão da decisão que vos desterra, dando-lhe o cosmos dos adornos. Eis o capital, que suas mãos os colham, rápido, e no retorno anunciai o cumprimento, anjos do meu sonho. Saem Jazão o servo com os presentes e os filhos. Coro.
Deixei de crer na vida dos meninos. Deixei de crer. A via é do assassínio. Nas mãos da noiva, o diadema de ouro, em suas mãos, tristeza, a ruína. Depõe no louro dos cabelos um cosmos, adorno do averno. Sucumbe ao sutil, ao brilho ambrosíaco, e veste o véu, a gala da guirlanda. E entre sombras, a noiva se emaranha. A triste se entrama e tomba na sina sinistra de até a ruína não escapas. Nulo noivo, elo torvo, com reis, aos filhos conduze, sem sabê-lo, a vida esvaída, Thanatos tétrico a esposa, imenso recuo da moira. Lamento a tua dor, ó miseranda mãe, matarás os meninos por nódoa em teu nicho. Malogra a lei, o marido a troca por mulher de outro logradouro. Pedagogo. O desterro não mais ameaça a dupla, e os presentes a noiva satisfeita os recolheu. A paz para os meninos. Ei, desde quando o sucesso a novia? Por que desviar o rosto a sobrar a notícia? Medeia. Ai. Pedagogo. Reages com tristeza à novidade? Medeia. Ai. Pedagogo. Do revés, sou núncio involuntário? Erro? Trago notícias negativas? Medeia. Mensagens são mensagens. Não te inculpo. Pedagogo. Por que declinas o olho raso d'água? Medeia. Não é por mero acaso. Calculando errado, deflagrei, e os deuses isso. Pedagogo. Teus filhos hão de propiciar tua volta. Medeia. Esta infeliz guiará outros abaixo. Pedagogo. Das mães os filhos se desencabrestam. É do homem suportar sem saboria. Medeia. Não me furto ao destino. Cuida que ambos aufiram que o dia dite. De morada e cidade, filhos. Não carecerá nenhum dos dois ausente. A mãe, após o adeus cárpido, vou-me andarilha de incertas geografias, frustrânea da visão do regozijo, sem lhes doar adorno para o leito nupcial, sem soerguer a tocha ao céu. Quanta soberba deste ser trânsido! Acho que é transido, né? Ser transido. Nada valeu, meninas, meu empenho. Nada valeu sofrer as confusões doloridíssimas do parto. Sonhos inúteis que nutri ao vislumbrar. Nas crias, meu amparo na velhice, apuro em ritos funerários, ápice do que pode sonhar quem vive. Ai, morreu-me o doce plano sem os dois. Resta a amargura, resta o dissabor, sequestrados de mim os olhos rútilos, distantes noutra forma de viver. Por que cravar em mim o esgar ambíguo? Por que sorrir-me o derradeiro riso? O que farei? Sucumbe o coração ao brilho do semblante dos garotos. Mulheres, titubeio. Os planos periclitam, vou-me, mas com meus 2 filhos. Prejudicar crianças em prejuízo do pai não dobra o mal? Fará sentido? Comigo não. Adeus, projetos árduos. O que se passa em mim? Aceitarei o escárnio de inimigos impunidos? Que infâmia ouvir de mim reclamos típicos de gente frouxa, ao rasgo de ousadia. Para dentro, meninos, se a lei veta a presença de alguém no sacrifício, não é problema meu. O pulso agita-se. Ai. Deixa de agir assim, ó coração. Não queres infeliz punir os filhos? No exílio, o bem se aloja em nosso espírito. Ó vingadores do ínfero, alástores, está para nascer alguém que agrida o filho meu? Se Ananke o necessário impõe sua lei indesviável, nós daremos fim em quem geramos. Não existe escapatória ao prefixado. Coroada, a noiva vestirá a túnica, eis algo certo, e a túnica a aniquila. Como a senda que voa é sinistríssima, e lhes destino via mais sinistra,
Desejo lhes falar. Deixai, meninos, que a mãe estreite a mão direita de ambos. Quanto amor pela curva desses lábios, quanto amor pelo garbo, porte e braços. Felicidades lá, que aqui o pai vos sonegou o regozijo. Doce abraço, rija tez, arfar de brisa, dobrou-me o mal, mirar os dois não é possível. Ide, entrai, não é que ignore a horripilância do que perfarei, mas a emoção derrota raciocínios e é causa dos mais graves malefícios. Coro. Em inúmeras ocasiões frequentei debates não restritos ao círculo das mulheres. Não fui imperita no palavreado sutil, reivindico para nós o convívio da musa que nos aprimora a ciência, de uma fração de nós. Na vasta galeria de tipos femininos, talvez encontres um exemplário diminuto que não pareça ser avesso à musa. Afirmo que o júbilo dos não procriadores supera o da parcela que reproduz. Os primeiros solitários de filhos ignoram, por não os terem, se é aprazível ou penoso tê-los, livres de multiaguras. Em domicílios prolíficos de prole, dou-me conta da desmesura dos cuidados em que se desdobram. Qual o cardápio da dieta mais balanceada? Como poupá-los da fatalidade do risco? Dedicam-se a gente merecedora? Sucumbem aos sórdidos? Eis algo esvaído de certeza. Um mal tem primazia. Em pleno gozo da vida excessiva, o físico aflorou ao ditame de Hebe. Generosidade não lhes faltou? Mas, se acaso a sina o determina, Hades ou Thanatos sequestram corpos infantes. Haverá algo positivo se, em acréscimo aos demais, o revés pesadíssimo, os deuses arrojam contra os homens na encarnação dos filhos? Medeia. Inquieta, minha amiga, ignorar o que sucede lá. Pareço ver um servo de Jasão, cuja expressão esbaforida prenuncia algo gravíssimo que está para contar. Chega o mensageiro. Mensageiro, ó factora de um feito inonimável, foge rápido. Não rejeites carro marinho, nem por terra outro veículo. Medeia, por que devo partir abruptamente? Mensageiro, teus fármacos mataram a princesa e seu pai, ex-tirano de Corinto. Medeia, tal é o doçor de tuas palavras que eu me apresso a te incluir entre os diletos. Mensageiro, o quê? Gozas de lucidez? Deliras? Ris de o solar ruir por tua causa tão somente? Não te apavora o caso? Medeia, me custaria pouco rebater seus argumentos, mas relata demoradamente os últimos suspiros. O fim funesto aviva-me o prazer. Mensageiro. Tão logo os dois meninos ingressaram na câmara da noiva com o pai, famo-los, jubilamos, pois sofríamos por ti. Muitos rumores davam conta de que ia acabar a briga conjugal. Alguém beijava a mão, alguém os cachos louros da dupla. Mal contive o ardor quando os introduzi no gineceu. E a dama a quem passamos a servir no teu lugar mirou Jasão, sem fôlego. Mas, quando viu teus filhos no recinto, cobriu os olhos e virou o rosto branco, evitando o ingresso dos garotos. Jasão achou por bem mudar o mau humor da noiva contrariada. Evita hostilizar amigos e não volvas teu semblante. Não tenhas desamor por quem o teu marido tem amor. Aceita essas relíquias. Pede ao rei a revisão do teu édito exílico. Ao contemplar o luxo, convenceu-se a conceder o que Jasão pedisse, e antes de o grupo se ausentar, tomou da túnica ofuscante e a vestiu. Depôs nas tranças o ouro da guirlanda, devolveu ao espelho os fios rebeldes. Exânime de si, sorriu ao ícone. Não mais no trono, cômodo após cômodo, equilibrava os pés de tom alvíssimo, sumamente radiosa, com os rútilos fixada em si, às vezes toda ereta. Eis senão quando armou-se a cena tétrica, sua cor descora, trêmula, de esguelha retrocedia. Prestes a cair no chão, encontra apoio no espaldar. Supondo-a possuída por um nume, quem sabe Pan, a velha escrava urrou,
antes de ver jorrar da boca o visgo leitoso, o giro da pupila prestes a escapulir, palor na tez. A anciã delonga o estrídulo num contracanto. A morada do pai corre uma ancila, enquanto alguém do grupo busca um cônjuge para deixá-lo a par do acontecido. No passo ecoa a rapidez dos passos. Um viajor ligeiro, alçando a perna, já atingiria a meta ao fim do estádio. Assim, o triste ser gemente abria os olhos no retorno do silêncio. Duplica-se o penar de sua investida, pois o ouro do diadema sobre a testa, em fogo, pão voraz se liquefaz. O peplo lindo, oferta dos meninos, roía a carne branca da desdêmona. Pula do assento, fogem labaredas, no agido das melenas. Quer tirar a guirlanda, mas o ouro se enraiza e o fogaréu, assim que ela revolve a cabeleira, dobra o luzídio. Quem reconheceria o ser rendido ao chão, exceto o rei Creon, seu pai? Nem a forma dos olhos era clara, nem os traços do rosto. Seus cabelos vertiam fogo rubro gota a gota. Oculto, o fármaco remorde e afasta carne e osso, qual pinho lacrimoso. Cena soez. Ninguém de medo toca em quem jazia. O azar é um professor e um pobre pai ingênuo da catástrofe. Aproxima-se e cai sobre o cadáver. Abraça a filha aos prantos com a voz sustida pelos beijos. Filha minha, que demônio infame te matou? Que Daimon te privou da tumba rota que envelopa teu pai? Quero ir contigo. Num ápice de soluços e reclamos quis soerguer o corpo anoso, mas era presa em ramagens de loureiro, a túnica o retinha. Dura pugna, lutava para contrair o joelho, a filha o impedia, dava um tranco dos ossos, a carniça encarquilhada se despregava, o pobre cede a vida, aquém do poderio daquela praga. Cadáveres jaziam lado a lado, catástrofe nutrias de um mar de lágrimas. Excluo do meu discurso o teu quinhão, cuja pena tu mesma hás de saber. Mais uma vez, constato que a proeza humana é sombra e afirmo sem temor de errar que o homem que se arroga sábio, bom no palavreado, sofre ao máximo. Não é da esfera humana ser feliz. Se o ouro aflui, alguém será mais bem-aventurado que outro, não feliz. Sai o mensageiro. Coro. Um deus ditou, se me parece, o acúmulo de males num só dia contra o cônjuge. Nos cala fundo teu desastre, moça, que esvai pelo declive a casa de Hades, por contrair as núpcias com Jasão. Medeia. Está traçado, amigas. Mato os filhos e apresso a fuga. Não existe um ser somente que suporte ver o braço bruto sobre os seus. Não tardo. O fim dos dois se impõe e a mãe os mata. Se é isso que há de ser. Ó coração oplita. Descumprir este ato horrível, se Ananke o imperativo o dita, e pui a mórbida mão, o gládio e mira o triste umbral de Thanatos. Deslembra o amor de mãe, não te apequenes. Na jornada brevíssima de um dia, não te atenhas ao fato de que deles és a origem. Posterga tuas lágrimas. Amaste quem dizimas? Funesta a moira mesta. Medeia entra no palácio. Coro. Ó terra, ó rútilo pleniluz de hélio-sol, vislumbrai, abaixo, vislumbrai a pobre mulher, antes que soerga o braço cruel, algoz de filhos, descende de tua estirpe dourada, apavora que homens provoquem a queda de sangue divino. Luzeiro ilustre, impede-a, retém-na. Expulsa da morada a Erínia rubra, mísera enviada de Alástores, os vingadores? De que valeu penar pela prole? De que valeu gerar meninos benquistos? Deixada para trás a embocadura pétrea, inóspita, cerúlia das Simplégades?
Por que o peso da cólera tomba em tua ânima na tétrica permutação de delitos? O miasma dos parentes sobre a terra insuportável, dores ecoando nos automatadores. Precípites no logradouro, originários dos imperecíveis. O coro se aproxima do palácio e escuta. Os filhos, então, dentro do palácio, dizem, ai. O coro, então, diz, ouves o grito, escutas os meninos, ai, infeliz, soturna é a tua sorte. Filhos, o que fazer? Como fugir da mão da mãe? Não sei, querido irmão, nós sucumbimos. Coro, entro no passo e impeço o assassinato dos meninos? Filhos, sim, pelos deuses impedi, agora o ardil da lança nos acerta. Coro, pedra ou ferro serás para tolher da moira brotos que afloram de ti mesma. Uma mulher apenas, ao que me consta, uma única, alçou os braços contra os filhos, hino que os numes obnubilam quando era a espécie errática do solar olímpio. Trucidar as crias custou a cruel a imersão em águas salinas, pé sobrepenso em penha marinha, sucumbe a matadora dos dois meninos. Algo horroriza mais? Multipenoso leito feminino, frutuosa fonte de revés, a vida. Chega Jazão. Mulheres perfiladas junto ao passo. Quem agiu torpemente pôs-se em fuga, ou Medeia mantém-se namorada. Se não se oculta terra abaixo, ou não dispõe seu corpo de asa e ao céu se alça, pode esperar que o passo, a puna, passa pela cabeça dela assassinar os reis e desaparecer impune? Mas é dos meus meninos que me ocupo, pois quem fez mal de mal padece e a vida dos dois depende só de mim. Parentes não quererão fazer pagar os filhos pelo que executou a mãe Suez? Coro. Carecem de sentido tuas palavras. Ignoras o amargor do teu revés. Jazão, não entendi. Também quer me matar? Coro. As mãos da mãe mataram teus dois filhos. Jazão, ai de mim, o que dizes me aniquila. Coro, põe na cabeça, a prole não existe. Jazão, morreram onde, em casa ou noutra parte? Coro, se pisares no umbral, verás teus filhos. Jazão, suspendei os ferrolhos, servos, logo, tirai as trancas, quero ver a ruína, porque Medeia há de pagar caríssimo. Medeia, por qual motivo moves os ferrolhos e atropelas os pórticos? Procuras a assassina e os cadáveres? Sou útil em algo? Não encostarás em mim, pois meu avô, o sol, providenciou-me a carruagem que afasta a mão hostil. Jazão, mulher odiosa, plena e repulsiva, aos numes e a mim e a todo mundo, capaz de arremessar o gládio contra quem procriou, tirar-me a vida e os filhos. Tens condição de olhar o sol e a terra, levando a termo tal assente? Morras. Faltou-me percepção ao propiciar a troca de uma casa em terra bárbara por residência em território helênico, como fui tolo, algoz do pai e lar. Os deuses me enviaram teu Alastor, um gênio vingador, após matares o irmão Apsirto e aurirem Argo, bela proa. Foi o princípio, pois as núpcias comigo sucederam os meninos, dizimados por causa de uma cama, algo impensável entre as moças gregas. Mas minha escolha recaiu em ti, união atroz funesta para mim, leoa, não mulher, natura assídula, que obnubila até a tirrena sila. Reproches duros, mesmo que eu desfira muitíssimos, não podem te ferir. Sangue voraz algoz dos próprios filhos, só me resta amargar com ais. Assina, alheio a novo casamento, sem me dirigir aos filhos que gerei e que nutri, viveram, os perdi. Medeia. Teria munição de sobra contra a tua logorreia, fosse necessário eu saber o que fiz e o que tiveste. Depois de me humilhar ao leito, não gozarias a vida escarnecendo-me, nem a filha do rei, tampouco o próprio que conchavou contigo e me expulsou. Não me interessa nada se me chamas leoa ou tirrena sila, fiz o que devia ao te atingir no íntimo.
Jasão, também te afeta a dor que me agonia. Medeia, saber que sofres me alivia a agrura. Jasão, que horror de mãe, meninos, escolhi. Medeia, o pai, um ser perverso, vos vitima. Jasão, não foi minha direita que os matou. Medeia, foi teu casório e rubris desmedida. Jasão, matar por uma cama, que ousadia. Medeia, para a mulher, não uma quimera. Jasão, para as sensatas não tens limites. Não tens limite. Medeia, o fato de não serem te consome. Jasão, contra ti hão de ser os vingadores. Medeia, os deuses sabem quem errou primeiro. Jasão, sabem do que tua alma é feita. Escarro. Medeia, que palavrório atroz, destila a bile. Jasão, é o teu que é atroz. Que bom, não mais reverte. Medeia, como tornar real o que mais quero. Jasão, deixa que enterre os mortos e os pranteie. Medeia, de modo algum, que eu mesma irei fazê-lo no templo de Heracraia. Assim evito que alguns dos inimigos lhes profane a tumba. Aos dois dedico festa e rito nas paragens de Sísifo, sublimes, forma de compensar o triste crime. Vigoram no futuro, com Egeu, passo a viver na terra de Erectel. E tu que és ruim, terás um fim ruinoso, ferido a testa por timão de Argo, vendo as núpcias comigo em mesmo epílogo. Jasão, que as eríneas da dupla te fulminem, e de que justa rubra. Medeia, que Deus ou Daimon te dará escuta, perjurador, traidor dos próprios hóspedes. Jasão, infanticida, fêmea abominável. Medeia, enterra tua mulher dentro do paço. Jasão, enterro sem amor a dos meninos. Medeia, será maior teu pranto na velhice. Jasão, ó filhos tão queridos. Medeia, só por mim. Jasão, por que os mataste então? Medeia, para que sofras. Jasão, só desejo beijar quanta desgraça os lábios dos meninos que adorava. Medeia, por que invocá-los e abraçá-los se antes os ignoravas? Jasão, deixa pelo menos que eu toque a suave tez e invoco os deuses. Medeia, jamais gasta saliva inutilmente. Jasão, é claro, Zeus, como ela me rechaça. É claro, Zeus, como ela me rechaça, como essa fêmea horrível me arruína, leou algoz de prole, abominável. O que posso fazer se não chorá-los, se não carpir a agrura tenebrosa, que os deuses testemunhem que os mataste? Que me impedes agora de tocá-los? Impossibilitado de enterrá-los, pudera nunca tê-los semeado para não vê-los mortos por teus golpes. Coro. De inúmeras ações, Zeus é ecônomo. Deuses forjam inúmeras surpresas. O previsível não se concretiza. O Deus descobre a via do imprevisto. E assim, esta performance termina.